Bom pessoal, e neste vídeo vou mostrar para vocês o maior centro comercial do mundo, o maior shopping do mundo. Aqui estou dentro do shopping. Este é o maior shopping do mundo e fica em Dubai, fica no centro de Dubai. Olha que imagem, gente. Impressionante. É muito lindo esse shopping. E muitos sheiks ali, vestido de branco. Muito, muito bonito. É um shopping muito, muito grande. Top mesmo. Muito lindo. E o nome desse shopping é Dubai Mall Shopping. O Dubai Mall é o maior shopping do mundo. Esse shopping tem 500 mil metros quadrados, equivalente a 50 quadras de futebol. Ele é tão grande que conta com um serviço de carrinhos de golfe para os consumidores que não querem andar muito nem carregar suas sacolas. Esse shopping... Dentro desse shopping tem mais de 1.200 lojas. Também é muito famoso pelo entretenimento. Cada ano recebe aproximadamente 75 milhões de visitantes. Conta com 250 quartos de um hotel de luxo. Tem 120 restaurantes e estacionamento exclusivo para até 14 mil carros. Então é um shopping bem grande. Muito top, tem cachoeira dentro do shopping, tem avião dentro do shopping, tem táxi, tem tudo dentro do shopping. É um shopping muito top mesmo, vale muito a pena. Então, dentro desse shopping tem duas cachoeiras. Atrás de mim já tem uma cachoeira. Lá atrás tem mais uma cachoeira. E esse shopping tem muitos táxis dentro do shopping, porque o shopping é bem grande. E dentro desse shopping cabe mais de 50 estádios de futebol, porque o shopping é muito grande. Então, atrás de mim tem uma cachoeira aí, artificial, que está caindo. Aqui é o aquário, que fica dentro do shopping. É o maior aquário do mundo. Tem até mergulhadores mergulhando dentro do aquário. É o maior aquário do mundo dentro do shopping. Aqui eu tomando chocolate quente com um pudim de manga. Aqui estou baixo da cachoeira. Estou aqui no restaurante. Restaurante que fica dentro do shopping. Já tem cachoeira artificial. Olha a cachoeira ali. Água caindo ali. Um lugar bem bonito, bem top. Um restaurante lindo. Muito bonito. O restaurante fica baixo da cachoeira mesmo. Dentro do maior shopping do mundo. Vai mole. Olha aí, avião dentro do shopping. Tem até avião dentro do shopping. Esse shopping é muito bonito, muito grande. E aqui é muito bonito. Tem esse avião. Tem um lugar para você sentar ali, tipo cinema ali lá atrás. É muito bonito. Olha como é lindo o shopping, gente. Muito bonito. A arquitetura, a decoração. A decoração também é muito bonita. Aqui fica o aquário,
O maior aquário do mundo fica aqui, também dentro do shopping. Aqui é muito bonito, gente, top mesmo. Muita gente vem aqui, também é um ponto turístico também aqui. Comida sabe, delícia. Dubai Mall. Tô em Dubai, Mall. Bom, pessoal, deixa o seu like, inscreve no canal. Até o próximo vídeo.